Rapaziada, essa derrota do Flamengo aí tá dando uma polêmica gigantesca, né? Vamos dar uma olhada na reação da mídia aqui. Teve o Zico defendendo o Tite aí, o pilhado enlouquecendo. Então bora ver o que tá rolando. Flamengo perde por 2-1 para o Bolívar na altitude e pode cair para terceiro em seu grupo, caso o Milionários vença o Palestino por 3-0. Que ciência é essa que escala na altitude e vindo de cirurgia, um jogador que em forma física ideal já é chamado de Gersoneca desde a época do Fluminense? E um único atacante de 33 anos para ficar correndo sozinho que nem um maluco lá na frente, com 3.600 metros de altitude no lombo. E você vai ser maluco se não seguir a Insider Fla. Tite tentou meter uma retranca com três zagueiros e com apenas um minuto de jogo levamos um gol de cabeça. Inacreditável. Fica difícil ganhar qualquer jogo com Wesley na lateral. O cara perdeu seis posses de bola e foi driblado quatro vezes. O Flamengo igualou a sua maior série sem vitória fora de casa na Libertadores. São seis jogos. Derrotas para Bolívar, Olímpia e Alcas. Empate com o Milionários, Racing e Nublense. Nos três jogos pela Libertadores, o Flamengo poupou titulares em dois. Com um empate e uma derrota, belo aproveitamento. Doideira mesmo, cara. Poupou titular em dois dos três jogos, né? Enfim, vamos ver o que o pilhado falou. Parabéns, Tite! Parabéns, Tite! Você é um gênio! Porque se depender da imprensa que baba o seu ovo o tempo inteiro, você é um gênio! Ah, é o melhor técnico do Brasil! O treinador que poupa o time nos dois principais jogos da temporada. Os dois principais jogos do Flamengo na temporada. Eu tô com o pescoço machucado. Eu não consigo me segurar. Ele não poupa contra o Nova Iguaçu. Calma. Não dá pra ter calma. Contra o Nova Iguaçu, ele ganha por 3-0. E aí ele não poupa o time. Não, vamos com o time titular. Deixa eu falar uma coisa, Tite. Qualquer um ganha o estadual pelo Flamengo. Qualquer um. Com o time que tem, com o orçamento que tem. Agora... poupa contra o Palmeiras, ninguém entende. O grande rival do Flamengo no Brasil. Ninguém pode entender. Aí, vai lá, não, mas calma. O gênio tem um plano. Ele é genial, porque a imprensa baba o ovo. Eu não vejo ninguém criticar o Tite quando ele tem que ser criticado. Inclusive nas Copas do Mundo, que ele passou vergonha. Foi eliminado por Bélgica, foi eliminado pela Croácia. E aí, o que que acontece? Quando ninguém critica, eu vou criticar. Quando tem que elogiar, eu elogio. Agora, covarde! E aí, pessoal, olha só o que que o Zico falou, cara. Falou um negócio muito interessante aqui. É, hoje aí, comentando sobre a partida de ontem, né? Vamos dar uma olhada no que o Zico falou. Você, por mais que você esteja numa boa condição, que aguente, os caras dão uma pancada na bola e obrigam você a correr. Eles sabem jogar ali. A bola, ela fica muito leve. Eu fui bater o escanteio lá, atravessei a bola do outro lado. Você viu aqui, dificilmente um goleiro dá um chute e a bola chega no outro gol. Ontem, no final, o Rossi quase quis fazer um gol. Por quê? Porque... A bola, quando toca no chão, você vê eles mesmos, quanto passos erraram ali do lado, jogando a bola para lateral. O time do Bolívar que está acostumado a jogar ali. Então, é quase que impossível fazer um jogo de futebol numa situação como essa. Então, eu acho que é lógico, só não, a única coisa que eu não entendi é que você, em jogos normais, você... todo mundo faz as cinco substituições. Num momento como esse que é na altitude, o nego tá sem fôlego, tem que botar todo mundo pra jogar, cara. Até o terço, quinto goleiro, bora. É, a única questão é que a maior parte dos jogadores eram ultra reservas, né? É o pessoal do juvenil que tava lá. Mas, enfim. Aí eu achei bem interessante essa opinião do Zico, porque, cara... é um jogo de futebol que não é um jogo de futebol muito bem, né? Esse jogo do Bolívar aí lá na altitude. Eu entendo a estratégia do Tite aqui, porque agora vai chegar pro jogo contra o Botafogo com um time muito mais preparado, né? E a sequência dos próximos três jogos na Libertadores, vão ser ali os dois mais difíceis em casa, cara, provavelmente o Flamengo vai ganhar esses três jogos, né? Então, eu entendo o Tite, eu entendo a estratégia aqui, talvez o Pedro realmente não fosse fazer muita diferença lá. Enfim, pessoal, não sei o que vocês acham. Vamos continuar vendo aqui a opinião do pessoal. É importante que nos seis jogos você tenha disponível aquilo que tem de melhor no seu elenco.
é a competição mais importante. Eu não acho razoável que você abra a mão de uma Arrascaeta e de um Pedro, por exemplo, num jogo em La Paz. Ah, mas a altitude é difícil, mesmo com eles não é garantia de que vá ganhar. Não existe garantia nenhuma no futebol. Mas quando você tem os seus principais jogadores em campo, logicamente, as suas chances de obter a vitória são maiores. Claro, se o exame está mostrando vai estourar, não tem que levar. Mas eu vou um passo atrás. O meu ponto é anterior a esse. Por que o exame está mostrando em abril que fulano pode estourar na terceira rodada da Libertadores? Isso não foi um problema no planejamento durante o Carioca que resultou nisso agora? Porque não era para acontecer. Convenhamos, isso não era para acontecer. Se for um momento, se existe um momento para o Pedro ficar fora, por exemplo, por risco de lesão, de estourar, não pode ser na terceira rodada da Libertadores, que seja na final do Carioca, que seja na semifinal do Carioca, tanto faz. Não pode é na Libertadores. Na Libertadores, o time tem que estar inteiro, pronto. Estamos em abril, não estamos em novembro, em dezembro. Então, a pergunta que eu faço é anterior. Era para poupar? Eu faço uma pergunta antes dessa. Por que foi necessário chegar a esse ponto? Por que se chegou a essa necessidade agora? A decisão do Tite em poupar, o Flamengo entrou em campo com 7 reservas. Mas teve o Léo Pereira tava machucado e os outros poupados, né? O Léo Pereira tá gripado, os outros poupados. Então, assim, é possível entender essa decisão do Tite de poupar nesse jogo? Eu considero que sim, porque o 3.600 de La Paz já modifica demais o jogo. Então, o Flamengo tinha possibilidades de ir a La Paz e perder mesmo com todo mundo à disposição. Então, nesse sentido, não acho tão problemático. Acho que a condução de minutos do Tite até aqui é uma condução equivocada. Porque se ele tinha previsão de poupar o Pedro na quarta-feira, se o Pedro não ia viajar para La Paz, por que, que o Pedro não jogou o tempo todo no Allianz Parque? É verdade, cara. Isso é uma coisa que eu não tinha parado para pensar, não. Mas por que o Pedro não foi, então, titular o jogo todo contra o Palmeiras? Pô, será que o Pedro tá tão mal assim, cara? Será que o Pedro tá tão baleado assim? Pra ter jogado tão pouco tempo, jogou metade. O cara foi com Carlinhos contra o Palmeiras. Sendo que o Pedro não ia viajar pra Bolívia, lá pra La Paz. Mano, é bizarro isso aqui, realmente. Eu não tinha parado pra pensar, não. Parece ser um planejamento bem mal feito, né? O Tite usou tanto o time no campeonato estadual, se logo na sequência do estadual ele ia ter que poupar tanta gente assim. Então, assim, acho que até aqui os minutos do Tite, de sua comissão técnica no Flamengo, não está boa. Não faz muito sentido. Vamos ver o que o Mauro falou aqui. Num jogo de escolhas polêmicas do técnico Tite, de sua comissão técnica, deixando jogadores importantes do Brasil que não estavam contundidos, jogadores que estavam aí sendo preservados. A palavra certa é poupados, né, gente? É poupados. Não vamos ficar aqui com essa conversa fiada aí, com eufemismo, não. Poupados, jogadores poupados. O jogador não está machucado. O Alan estava doente, com algum problema clínico. O Alan, sim. E também o Léo Pereira. Tudo bem, ok. Então, esses caras você não pode contar. Agora, o que que impede o Arrascaeta de viajar, o Pedro de viajar, para poder colaborar em algum momento, o Ayrton Lucas de viajar? O que impede esses jogadores de viajarem no voo fretado do Flamengo na terça-feira à tarde, 5 da tarde, para dormir em Santa Cruz da Serra e no dia do jogo viajar? É agora. Estão lá tomando um banhozinho e tal, vão pegar um avião, vão amanhecer já no Rio de Janeiro. 6 da manhã, mais ou menos, já estarão no Rio. 8 da manhã, todo mundo já no berço, em casa, se quiser dar uma dormidinha tranquila. Ou seja, o que justifica? Ah, eles treinaram. Peraí. Por que não levaram os caras para ter mais opções? Então, assim, é uma escolha polêmica do Tite. O Flamengo pode perder até a segunda colocação da chave. Chances pequenas agora de chegar em primeiro do grupo, porque o Flamengo tem apenas 4 pontos, o Bolívar tem 9 e fatalmente fará os 9 pontos em casa. Já venceu 2 em casa contra Milionários e Flamengo. Venceu fora o Palestino, provavelmente vencerá o time chileno em casa. Então ele vai garantir aí já 12 pontos, já tem 9. 12 vai garantir. O Flamengo tem apenas 4 pontos. Se vencer os seus 3 outros jogos, Palestino fora, que é o próximo, o Milionários e o Bolívar em casa, ele vai fazer 9 com 4, são 14 pontos. O Bolívar...
E nem tá garantido, né? Realmente, cara, nem tá garantido que o Flamengo vai ganhar esses jogos, né? Realmente, é uma situação bem complicada essa aqui, pessoal. Eu não sei, sinceramente, fico na dúvida, cara, do que o Tite deveria ter feito agora, olhando por esse lado, né? Porque, imagina se o Flamengo perde contra o Botafogo no final de semana. Ah, vai chegar bem e tal, aí perde pro Botafogo. Perde mais uma na Libertadores. Cara, a situação complica, né? Situação complica, mano. Mas enfim, é isso. Espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. Se você curtiu, deixa aquele seu like, não esquece. E a nós, tamo junto, valeu. Até o próximo.